melhor, cara, pra quem assiste. Ó, ah, vou mandar, viu, Stacis? Ah, não tô. E aí, galera? Tamo ao vivo aí, ó. Já tem até aí, Leandro Grego na. Leandro Grego já tá lá no chat. Quem tiver no chat, fala aí. Ó, temos uma lista aqui. Fake. Lista fake. Lista fake news aí do Eric, tá? Não é essa lista, já falo logo que ele já tá roubando antes do jogo começar. Manda a lista aí. Rolou proibidão hoje. Aí, eu vou agora acertar aqui a lista. Acabei de receber. Vamos acertar essa aí, parada. Instagram. Qual é a regra aí, Jaime? Fala a regra da rodada. A regra é... Todo mundo com a mesma iniciativa. Aí, ó, a lista agora valendo, ó. A regra simplíssima. Essa porra não atualizou por quê? Deixa eu ver aqui. Atualizou. Não vou pegar aqui, ó, o meu squad antes que ele volte. É, então, rapaz, botou a lista boa aí, Eric. Agora gostei, hein? Acho que melhor que a outra, hein? É, que sacanagem, bota outra. Bota outra, neném. Deixa eu fechar essa porta. Tô tentando. Estou com problemas aqui pra logar agora nessa porcaria da estrela. O meu squad é um luxo. Vou reiniciar o computador, beleza? Beleza. Então vamos comentar aqui, ó. Tá o Wagner Oliveira ajudando a gente novamente. Muito obrigado, Wagner. Jaime e Eric aqui, ó. Todo mundo na sala por enquanto ele tá reiniciando. Vamos falar um pouquinho dos squads, o Wagner. Boa noite, fofinho. Eu tava lá jogando com o Jaime presencial. Eu achei interessante as duas listas aí. Eu tava jogando com o Jaime presencial, Wagner? O dadinho da iniciativa não vai fazer diferença. Aí eu reparei, ô Wagner. Eita, então já fodeu. Ele vai ver que a iniciativa 4, cheio de TIE Fighter. Tô ligado. Diga. Aí eu reparei que você não só deu pra mim, mas deu pro Jaime também. Aqueles bonequinhos lá de... Eu vi, cara. Ele me deu o mal. Eu não tinha reconhecido o mal até que o Tarcísio apareceu aqui e mostrou pra mim. Eu falei, ah, também tenho. Que porra é essa aqui? Quem é esse cara? Ah, era o mal e eu não tinha visto. Era o bonequinho. Eu não tinha visto o tio. Deu pra todo mundo. Você me mandou, Wagner Oliveira, você me mandou o foto, aí eu reconheci na foto. Quem é esse porra aqui? Quem será esse porra? Tem um tal de pinguim aí. O Wagner também tá aí, ó. Você me deu o mal. Ah. Então a lista do Eric, ó, só você ver, ó. O Jaime. O Eric tá com... Hexler, Marek, Hauhaner e Juno. E o Jaime aí com o Luke. Esses caras são o quê? Cinco? Tudo cinco, cara. Vem com força, que eu quero apanhar mesmo antes. Não, as naves dele não tem força. Apanhar pra passar no Torres da galera. Passar no Torres. Olha aqui, ó. O Jaime tá com o Rook. Aquela nave apelona, Dr. Afra. Aruk, Kanan Jaros e Gamutki. E a lindinha da Afra, claro. É, apanhei para ir de uma lista bem próxima dessa. Já está colandinho. Já dão o registro aí, vocês, tá? Dá o registro, já põe o objetivo do meio. Já registrei. Já pega os dados aí para rolar, já põe as regras, obstáculos. Cadê o obstáculo, Jaime? Bota logo seu... O obstáculo tá aqui no mate já, pô. Tchau, essas pedrinhas minúsculas aqui. Você ficou do lado rosa, Jaime? Brincadeira, vou trocar você aqui. Ah, mas rosa é capixaba, pô. Isso aí. Trabalha e confia. Azul também. Trabalha e confia. E azul também. Ninguém quis dar o do cu, ó. Tá falando o grego, ó. Ninguém quis dar o cu?
O Doku. O Creu. Tá falando das coisas que o Wagner deu. O Leitão aí, ó. Jogadores de navinha. Fala jogadores de navinha. Então, Leitão, tem o Wagner Toyama, tem o um Pinguim aqui, que eu não sei quem é o Pinguim. Chama o Batman, chama. Quem é o Pinguim, Eric? Tá torcendo pra você, parece. Ai, é um novato que joga com clã bancário e joga muito bem. É aquele novato que ganha da gente. É. Ele joga muito, Pinguim. É bom, mas é bom assim. Agora ele só joga de separatista. Merece meu respeito. Tá, né? Parabéns, cara. Não é à toa que ganha, joga com coisa roubada, porra. Começou com o pé direito, aí sabe que é outro nível. Já conversa. E com a sala? Liga Capixaba 01234. Ah, eu já tá bom, vai fazer miséria. Hoje tem muito tiro, hein? Faltou uma carguinha aqui. Um momento. Deixa eu ver aqui. Expedito Maracajá na área também. Boa noite, Maracajá. Boa noite. Sempre bom estar com a galera aqui acompanhando. Já vai começar. Agora não tem, vai ter squad roubado na mesa. Regra da rodada: só pode esquadrões com o mesmo PS. Então o Jaime tá tudo com PS3 e o Eric tudo com PS5. O Eric tá com 5 naves? 5? São 5? Não, 4, né? Pô, 5 naves PS5 não dá, né, cara? Opa! Será que não, Jaime? Squad de 30 pontos? Eu te mandei uma lista. Não. Se for cis, dá, né? Porque é roubado, pô. Se for cis, dá. Uma possibilidade. Dá, mas aquelas pulguinhas que morrem no tapa, né? Com um tapinha. Pode ser, mas ainda não decidi, não. Na verdade, eu tô querendo ver o jogo de vocês aí para decidir se eu vou jogar com uma nave grande, base pode pequena. Vir. O seu squad é tentador, Jaime. Não que eu vá jogar de você vai virar com agora? Não, nunca. Aí tem que quase mudar de sexo. Vamos lá. E o que fala um pouco do seu esquadrão, ô Jaime. Itakuru, o que ele tá carregando aí? Tá na configuração do time que ganhou o torneio nesse fim de semana ali, com o Boba e o Canon. Notórios, o mando com a criança, drop City Bay para caber os dois e contrabando Cybernetics. Isso aí, Dr. Afra. A Afra está trazendo Jabão Pistola para poder fazer overtunage à vontade. Ou então. Aqui logo aí. É, overtune mesmo. Eu tirei a false transponder e coloquei o contraband. O Kanan com o mal, né? Como sempre, né? E o Gamut com a Protectorate Gleb e o Deadman Sheet. A ideia é sentar no meio do mate e esperar a galera atirar para revidar. Acho assim, você já está contando sua estratégia pro Eric. As navezinhas bunda mole. Pode trazer o que for. Essas navezinhas bunda mole imperial não vão passar, não. Olha aí, não a briga. Passarão. Olha a briga, Eric. Vai se defender, não? O dobro do orgulho, o dobro da queda. Todo mundo sabe, né? vem com força. Rapaz, essa sala tá criada que eu não tô achando ela, não. Eita! Já procurei até pelo país aqui. O W.O. Já contei a estratégia, o cara tá. Já terminou na base. Vai mudar até de esquadrão. Vai ter feira vida, hein? Ô Eric, você me tem como amigo? Oi? Você me tem como amigo. Me procura no Steam. Deixa eu fazer um negócio aqui que eu vou te convidar, cara. Deixa eu ver se eu consigo te convidar aqui. É Alvo BR. Eu tenho você aqui.
Só não sei se é. Só não lembro como convida. Vocês são amiguinhos. É. Eu não sei como é que faz para convidar agora. Pode vir da porrada. Pode vir. Tá bom, pode. Ih, eu caí. Jaime, cria aí. Agora você fodeu tudo. Cria você, Jaime. Cria você, melhor. Não, mas você que tá com autosave, cara. Ah, porra, eu só botei seu esquadrão, cara. Quer que eu crie de novo? Eu vou criar então. Eu vou criar. Porque vai que eu caia de novo, entendeu? Por isso que ele não achava. Liga, vou criar com o mesmo nome. Liga Capixaba 01234. E a conexão tá boa, lembrando que hoje é dia de manutenção da Steam, então ela pode ter derrubado todo mundo. Então todo mundo pode ter sido derrubado. É mentira isso. Ah, tá. Será? Bom, tô criando a sala. Isso aí, é a mesma coisa, né? Nada. Você tá bebendo aí, Tarcísio. Ó, o copinho aqui, ó. Bebi! Um vinho! Se eu pudesse, eu matava mim, que eu sou caba, homem. É cachaça mesmo, caralho. Pra aguentar esse povo. Não dá pra aguentar sóbrio. Você mudou a senha, Jair. Cachaceiro não existe, né, cara? Você mudou a senha? Liga a senha. Você tá mudada. Porra, não Jair. Tá mudada, não. 01234, cara. Não, eu acho que botou 0, 1, 2, 0. A outra era tava errada. 01235, quer ver? Não, é 01234. Viagem. Uba! Não, vocês estão colocando a senha na Twitch. Tá aparecendo na Twitch assim. Não, não tem problema, pode entrar aí. Não, aí, ó. O pessoal tá vendo que o Tarcísio tá comendo bola, como sempre. É claro, né? Mas já cliquei 01234 e não foi. Ah, então por que que você entrou agora? Você mudou, com certeza. Explica. Erro da Matrix. Me explica. Agora, Tarcísio, que você tá aí, carrega o game state, cara. Carrega o estado do jogo aí, do jeito que tava. Porra, ainda toma esporra ao vivo. Isso é um absurdo. Absurdo. Carrega aí, cara, pra não ter que puxar meu squad tudo de novo. Cara, é porque fica enfeitando a porra do squad. É isso mesmo, cara. Comigo é assim. Eu devia ser jogador de Legend. Deixa eu ver. Eu gosto de enfeitar as paradas. Deixa eu ver se é esse aqui, tá, Jaime? Vou dar um load aqui. É o último autosave que você tiver. Vai lá, vamos lá. Vamos lá. Já cliquei, tá? Só tem que esperar. É, fui para mesmo, hein? Legion tá caro pra jogar agora, Jaime. Aí, ó, que bonito. Aumentou o preço da tinta. Como? Aumentou o preço da tinta. Ah, é. Pronto. Aí, ó, Tadeu também tá aí no chat, Tadeu. Vai aumentar o preço de tudo agora. Aí nunca pergunte a ele, tá? Vou começar essa bagaça aí. Bora, Eric, só falta você. Não. Só abre o portão pra patroa aqui. O cenário é Chase. A orquestra cachorrônica se manifesta. Dá o porradaria sem limites. Dá o registro aí, galera. Dá o registro. Pega os dados o dado amarelo aí. Eita, porra. Meus dadinhos estão aqui já. Isso aí. Você tem dado em casa? Eu tenho muito. Uau, mas que porra é essa aqui? Você vai jogar com o meu clone? Achei, não. Cadê meu squad? Eu pensei que era esse. Não, nesse não. Não é esse, não. Vou apagar ele. Quer que eu puxe? Vai no que você enviou pra mim, porra. E puxa lá. Eita, cara. Eita, porra. A galera tá só. Só aguardo, mas não perde por esperar, não. Vai ser uma maravilha de destruição imperial isso aqui. É só um regaço? Ó, Eric, ó, tá contando vitória demais, né, Eric? Já viu essa história? Pô, né? Eu tô com o Jabão, cara. Jabão tem que contar vantagem, porra. Jabão!
Depois vai, depois que fica engasgado lá. Engasgado não. Eu devia botar a figurinha do Jabba com a língua de fora na carga dele. Ia ser mais, mais da hora. Meu Deus. E ó, já falo que sexta-feira a gente vai ter também mais uma transmissão, hein? Sexta-feira. Sexta-feira é o jogo do Wagner Toyama contra o... Que eu esqueci quem era. É o Wagner Toyama. Wagner disputando a liderança, né? Liga. Eu torcendo contra o Wagner aqui. Claramente, deixa eu ver aqui quanto que é. Alex Brad Marek. Paul Runner Jr. Eclipse. Não sei o que esses caras fazem. Vamos lá ver. Jogador Imperial, esse cara aí, ó. Deixa eu ver aqui quem vai ser. Jr. Eclipse. Não fala besteira, não. Depois que você pegar mais, você pode fazer um Red Boost. Venha. Essa mesmo que eu gosto. Oh, colocações, hoje o Jaime Sinclair está na colocação 13º e o Eric não, tem 15º. Não, não fale que dá vergonha, cara. 15º contra 13º colocado. Ele é tão querido, né? Games, aqui, games. Então, Paul Runner. Ah, vai ser o Baby. Vai ser Wagner Toyama contra Baby Júlio. Baby Júlio. Vai andar de turminha? Vai andar de turminha? Marek, quando você performar um ataque, seu defensor... Ah, eita caralha! É aquele que você puxa a carta. Não posso tomar crit nessa porra. Vai ser foda não tomar. Mas tudo bem. Ué, mas não tava garantida a vitória, agora você já tá reclamando do squad do cara, pô? O jogo nem começou, mas já tá reclamando. Mas eu não sabia, porra. Dá o registro lá, o Eric. Tá bunda mole, caralho. Eu achei que ele vinha com o Inferno Squad, porra. Hexler, Breath. Já tomei no cu. Ó, já temos o vitorioso aqui, ó. Parabéns pela vitória, Eric. O Jaime já tá concedendo. Parabéns aí, Eric. Muito obrigado. O Jaime já está concedendo. O jogo não começou nem o tempo ainda. E bora lá, vamos lá? Vamos lá. Não. Ô, Wagner, o que, que você acha desses comentários aí? Ó? Vamos logo para a sala, tá... Wagner? Para a gente falar. Eu quero quando teve uma saco de Calma aí. Vamos para a mesa. Ó, bom jogo, galera. Se virem aí agora, hein? Valeu. Cadê os obstáculos? Aí. Agora sim, Wagner. Agora vamos falar à vontade desse povo. Não que a gente não tá à vontade. Fala aí. Cara, eu tô chorando demais. Chorando? É. Por quê? Eita, agora já viu como que é o esquadrão do cara, tá reclamando. É, ele sentiu que tomar crítica aí não vai ser bom nesse jogo. E o esquadrão aí do Eric vai ser especialista em passar crit. Porque ele tá aqui, ó, com Juno, né, uma Tide Advanced. É tudo PS5, né, a regra aqui, o Hall Honey da Reroll. Esse aqui que escolhe a carta... E o Hexler, que também expõe uma carta. Então, assim, esquadrão interessante. O que a galera acha aí? Tem alguma torcida? É, vai ficar... E outra coisa, né? Se o Eric focar numa nave aí, já pode dar um PS kill e até nas grandes, né? Então. São quatro naves batendo... É perigoso. O esquadrão do Jaime é forte, tá? É forte. Tem aí o Cannon que se reduz no dado de ataque, né? Vamos ver a colocação desses asteroides, porque se abrir muito, né? Vai deixar o Jaime solto aí pra andar. O Eric tá abrindo mesmo. Que houve?
Vamos ver. Deixa eu passar esse fio. Opa, fica aqui. Jogando com a gatinha no colo. Não, mano. Streamando aí. Gatinha no colo. Ó, Dr. Afra. Sendo colocado no meio do match. Uma nave dessa aí também, com arco 180. É absurda, né, cara? Pega praticamente todo o playmatch com esse arco. Ela já colocou ali com um corredorzão pra ela passar. É, eu achei que ficou muito fácil pro Jaime. Ele deve ir devagar com a doutora Afro, porque se principalmente a Defender aqui fizer o... A Defender, nossa, qualquer nave dessas aí, ele pegasse por trás, já era, né? Não vira mais. Doutora Afro não vira. Esse ônibus... E ainda tem o Hexler, né, que faz o Kitane branco. É bom de passar, né? É. E aguenta a porrada bastante. Né? Jaime já falou que já ficou lá com o Rusk. Agora ele tem que definir onde vai botar essas naves pequenas. O Gamutki e o Kano. Quem é que vai ganhar, galera? Quem vai ganhar? A gente já sabe. Já tem apostas. O jogo não tá fácil, vai ser fácil, não. O que, que ele já falou lá? The Child. Ele já falou, ó. Pega aí, escolhe quem vai ganhar aquela mira de graça quando bater no... Aqui vai ser no... No Rusk, né? Que tá com o The Child. Quem é que vai ganhar? Ele vai ganhar, vai botar duas naves para quando ela atirar, aí depois ela ganha a mira. Se tiver alguém de Santa Catarina aí, puder avisar quando que vai ter o campeonato presencial em Santa Catarina. Por favor, mande aí no chat. O campeonato presencial vai ser regional esse? É o regional que vai ter, cara. Eu não lembro agora onde que é. Deve ser 2 dias, então, né? Tipo um sábado e domingo, né? Faz a semana toda, pô. Pra que se preocupar com trabalho e família? Pra quê, né? Olha, caraca, ele botou de frente com o Rusk. O Rusk, ele aguenta muita porrada, cara. O Eric tem alguma estratégia muito boa ali. Quem é que tá mais próximo aqui? O Canon. E depois tá o Gamut. Eu gostei do esquadrão aí do Jaime. É, o jogo vai ser rápido, galera. Vai acabar rapidamente. Daqui a pouco. Será que galera que assistiu Big Brother de novo? Porque o dia do jogo do. Do Efraim e acabou logo porque ele queria assistir o Big Brother. Cadê o Efraim para se defender aí? Tinha que entrar aí nos comentários. Efraim está ensaiando para uma peça nesse exato momento. Ó. Aqui o Hexler tem Heavy Laser Cannon. Então vai ter que tirar vantagem desse ataque. Marek tem Markmanship. Dead Eye Shot. O Hal Hunter tem Markmanship e Dead Eye Shot também. O Juno. Markmanship. É a Juno. Markmanship. Cara, assim, o posicionamento do Eric não tá muito doido, não, tá? Ele vai explorar. Isso aí. Vai botar pro aquela nave moer.
Só que assim, né? Aquela nave ela pode sair com um zero, né? Vai fazer um zero, dar uma desacelerada, esperar o Dr. Afra chegar mais perto. Force player para Jaime Sinclair. Vamos ver. Chance engagement. Nesse momento, né, nave meiada, né, pontua, né? Então, isso faz muita diferença. Vamos ver aqui, ó. Ó. Ó, trabalho e família só atrapalha o piu-piu. Cadê? Quero ver naves explodindo. Já vamos ver, ó. A Hal tá meio away sozinha aí, né? Sei lá, não sei. Pode dar bom, tá, ô, Leandro? O laser de raspando nos ouvidos. A mulherada gritando. Isso aí. Nossa, o Jaime foi pra frente com o Reinforce. Assim, não sei qual vai ser a estratégia do Eric, mas ele vai ter que se deslocar aí para não, no próximo turno, não deixar de fazer esses dois pontinhos. Esse, ou pelo menos um pontinho ali, provavelmente, né? Porque senão o Jaime vai ser com dois pontinhos de objetivo. E se não ficar ali no meio, vai deixar de pontuar. Ó, as naves dele. É, e com a doutora Afra indo aí sozinha ocupando o meio, ele já pode, em dois turnos, já fazer quatro pontos. Tranquilo. Exatamente. Quatro pontos, cara, o preço de uma nave. Isso aí. Já quase paga o Dr. Afra, que eu acho que vale seis pontos. Afra vale seis. Tímido? Aí falaram, o Radamont, é tímido esse avanço do Jaime. Tímido? Tá doido. Ele foi louco. Eu seguraria até mais. Eu seguraria. É, o jogo começou já porreta. Vamos ver o que, que o Eric vai fazer. Será que ele vai meter um 4, 5 frente? Não sei, né? Acho que agora era melhor andar devagar para depois, se for o caso, andar rápido, né? Ô, Tassi, tá transmitindo uma dúvida. Na regra do campeonato, não tem que ocultar o tempo? Ah, cara. Isso é regra de campeonatos, né? Eu tenho dúvida. Eu acho que sim. Tem que ocultar e ficar aleatório, né? Não fizeram isso. Três frentes. Vamos ver. Não dá arco. Mas no próximo movimento, com certeza, vai dar. E ele clicou ali no Gamut Key, para quem que vai ficar? Com um token verde. Vamos ver o que ele está pensando. Vai ficar no... Reinforce. Reinforce. É, token de circular verde. Reinforce aí ficando. Afra tem que andar bastante no próximo round. É, era bom fazer um 2 hard ali, tá? 2 hard, eu acho que ele não sobe na pedra. E a Afra? Só que a Afra tá estressada já, por quê? O Dio dela é uma porcaria. Caramba. Então ele vai andar pra frente. Ele deve andar, passar desse objetivo e entrar ali. Ó, TIE Fighter não tem ré, usou menos que 4, é porque tá com medo. Será?
rapaz. Não sei não, hein. Mas é muito tentador se bater com quatro naves primeiro, podendo dar aí tranquilamente range 2. Ainda mais que ele, se ele bater no Rusk, ele vai ganhar mira para o próximo turno. Aí no próximo turno, se ele fizer um K, ele faz K. Agora com... já setaram tudo. K com mira, um monte de coisa. Né? Agora a iniciativa do Eric. Vamos lá. Que não vai fazer diferença nenhuma. Que não muda nada. Ó, doisão. Vai pontuar. Eu falei que praticamente garantido aí 2 pontos. Vamos ver o que o Eric vai fazer. Vamos ver aqui. Ah, o Jaime foi com 4 frentes para tentar bump. Vamos ver. Se o Eric agora fez 2 frentes, eu acho que não bumpa não. E aí fica pesado. Então agora ele tem reinforce e foco. E duas forças. Poder tomar dano, né? Para recuperar. Tem um cano para tirar um dado. E por que o Bot fez isso? Tá com medo? Ficou com medo? Poder usar habilidade na Doutora Afra. Qual a habilidade? Conta aí. E escolher a nave para não remover os tokens circulares. Tem que ter uma... Não bateu! Ele fez 3 novo, né? Caraca, 3 eu fiquei na dúvida. Vai pra lá, Catarina. Catarina quer aparecer na transmissão. Ai, ai! Deita ali. Jaime já devia ter soltado os... Os Mandalorianos nessa rodada. Ele não tem, eu acho, o Jaime. Ou tem? Tem não, né? Ele não tem, não. Ele botou só o Drop City, né? Pra... Uma coisa melhoria. Não, ele botou Drop City só por causa do slot. Que muda, né? Pra ter um carinha a mais. É. Que o Drop City eu acho que custa 1 ponto só. É, por isso que a gente falou, o jogo vai ser rápido. Dá pra ir um bank, bater uma posição de tiro e torna. Ah, poderia, né? Estou 2 para reforçar. Vai ter muito tiro. É, vai ter muito tiro agora. Vamos ver aqui. Ele usou... Que ele usou? Ah, ele usou a habilidade do Canon. Quem tá atacando primeiro que eu não vi. Você viu aí, ô? Não pingou! Vai trigar reinforce. Vai passar hit crit se ele não gastar o foco agora. Ele não gastou. Hit crit. 2 escudos no Rusk. É, o Rusk já vai tomar crítico na próxima. Hit crit. Vamos ver o que isso vai ser. Agora, essa nave aqui, quem é? Hal Honey atacando, hein? Ele gastou outra força? Não, né? Nossa, que mão boa, hein? Ele gastou, tá? Ele gastou, sim. E aí, ele vai atacar no range 1, a nave com strain ainda, hein? Ele teve que rerolar. Nossa, deu azar, ó. 2 blank. Ele tá começando aqui.
Já começou, o Caio perguntando aqui. E aí, o que que rolou aqui que eu não entendi agora? Ué, aqui ele só perdeu um escudo? Por quê? Ah, ele gastou uma força, tá? Entendi. Isso. Vamos lá, o que que deu agora aí? Cara, reforça é muito bom, né? Agora não tem mais o Trig. Tá doido, que mão boa do Eric. Agora entra a crítica, cara. É, vai ter que usar força de novo. Ele usou o Markmanship. Entrou muito crítico. E aí tem aquela parada que regenera toda hora essa força, se toma, como que é, o esquema aqui do Child. Depois se perder uma carga aí, dá um recorrente, se defender, sofrer dano durante o ataque e recupere. Ou seja, é quase um hate. Tomou dois, quanto foi? O que foi ali? Cadê? Entendi nada agora. Estão pingando aqui o tempo todo. Afinal, tomou um, tomou isso aqui. Estava trigando a habilidade lá do Juno, acho. Stunned Pilot. Alguma coisa do Juno, pelo que eu entendi. Então só um instante, para. Tá barato por enquanto, hein? O Radamon aqui falou, não vai ser muito tiro. Nu, vai ser muito tiro. Vai sim. Vai sim. Boa noite, Caio. Não gostei muito desse movimento do Gamutiki aqui, sinceramente. É, ele fez para poder ajudar a Afra, né? É. Sinceramente, não gostei muito, não. É, agora um tiro com tinta sem tinta. Ali, vamos ver o que vai dar. Gastou? Ele tá preocupado com a volta. Errou. E... tomou aí, ó. Hit, crit. Crit. Ah, não. Tem reinforce. Só um crit. Cara, reinforce é muito bom contra o suar, né? Só um crit. Que vai ser o quê? Ah, tem nada. Tem cartas aqui, ó. Pô, eu tô aqui vendo. Ah, não. Agora ele tá fazendo aquela... Não, ele tá fazendo aquele negócio. Ele puxou um direct hit... Então tomou dois, na verdade, tá? Agora que eu tô entendendo. Tá fazendo a habilidade do Marek. Tomou dois no casco. Então tá com seis de casco. Agora... era o último ataque do Eric. Não, acho que acabou do Eric. Não? Esse foi o último ataque dele. É, acabou. Agora... primeiro ali. Primeiro do Jaime, né? Pra você ver. Foi um puta ataque do Eric. Mão boa. E mesmo assim, o Hulk ali defendeu, cara. Bastante, né? É uma moça. Uma moça, ela defendeu. Olha lá, agora vai vir uma ignorância de ataque. Não foi muito bom. Será que ele deu notórios? Deu notório que vai ter re-roll. Eu tá com o token de string do lado. Eu não sei se tá atacando essa nave, né? Vamos ver, vai ter o re-roll e vai ter o foco, né? O que ele usou ali? Só
Almarek e a Juno com o Strain. Ah, ele ganhou o Strain, não. O Hulk ganhou o Strain pra mudar um Blank pra Hit. Gabaritou e com o Strain ali, ó. Olha que porrada. Tomou dois. Três. Então, Marek. Já me uma nave. Já também, ela já tem ponto, hein? E a outra tem ponto já? O Hulk aqui já tem ponto? Ele tomou 5. É 11, então não, falta 1 pra mim. Vai atacar mesmo? Nossa, mão boa agora, hein? Ixi! Tem algum trig? Seis nós deram pro baralho. É, eu tô vendo isso aí. Esse foi hit, né? Hit. Passou mais um. Tá na alma. Tá na alma, né? Tá na UTI respirando por aparelhos. O que, que ele tá fazendo agora? Agora eu não entendi o que ele está fazendo. E ele pegou mira? Você reparou se ele pegou mira? Acho que ele pegou aqui o Juno e o Marek pegou mira. É, tem duas naves, as duas que atacaram no primeiro estão com mira. Uhum. A Juno e o Marek. Essa nave, então ele vai ganhar 2 pontos mais meada. E quanto que vale o Juno? O Marek aqui vale 5, mais 2 pontos. Avisa lá no chat que o Marek tá meado. Tô avisando aqui já. Se não... Não esqueci de marcar. E a profecia do Jaime tá se concretizando. Saiu, Caio. Isso aí. Participa aí, galera do chat. O que vocês já fariam agora, nesse momento que tá... Eu chorava. Porque olha aí. O que esse Rook vai fazer agora? Tá estressado o Rook? Não, tá com Strain, né? Esse é um Strain aqui, né? É um Strain. Ele pode fazer manobra para vira. Pode meter o pé um 4 frente, que seria uma boa manobra, tá? Pra depois voltar devagarinho. Não sei. Ou essa nave aqui pode fazer um coordenate, ele pegar aqui e virar para espancar mais um pouquinho as outras naves. Mas já enfrentar o Swarm duas rodadas consecutivas, eu acho que é pesado para uma nave grande. Aí estão perguntando qual que é o overlay que você usa para transmitir o Arturo lá do México. Deixa eu ver aqui. Arturo. Cadê ele? Caraca, tá lá em cima. Aqui, ó. Nem li o chat mais, ó. Vagão e Tarcísio sempre lembrando a galera. Isso aí, ó. Gamute tem que preservar. Tudo bem aqui. Daniel Chava, né? O VPS sempre entra aí, não dá pra saber. O overlay quem fez foi o Johnny da Liga Capixaba. Né? É ele que montou. Aí deu uma... Deu uma melhorada. Ele criou e eu só uso o produto dele. Tá? Se precisar, ele te passa. Mas assim, é ele que fez. É uma foto que a gente pode ir por cima. É bem tranquilinha.
O Leandro Grego falou que viraria o Hulk. Cara, eu teria medo. Eu acho que perderia essa nave fácil. Vamos dar um zoom nessa transmissão aqui, porque o jogo tá todo lá em cima, né? Acho que fica melhor pra galera ver. Fica, galera. Melhor, o jogo tá todo aqui, não tem por que pegar a parada toda. Né? Agora ficou melhor. Fica mais bonitinho. Ó, já me pensou igual eu pensei. Eu fugiria também. Faria um reforço agora pra trás. Pra garantir. A galera ficou de frente pro camarada aqui, ok? Não, o Jars tá de frente pro perigo aqui. É, aí tem que. Já ver. Deve estar falando assim. Eu não sou Jedi, é um cara muito parecido comigo. É, agora uma manobra bank desse ônibus cairia bem ali, né? Um 2 bank, acho que ela tem, né? É, só que se a galera correu, ele não pega ninguém mais. O Jaime seria bom até ficar parado aí. Porque a galera vai descer, ele tem arco pra atirar, não vai tomar tiro de ninguém. Nossa, se ele fez isso, ficou ali, cara. Vai dar bump. Vai dar bump. Eu viraria o arco agora, cara. Viraria o arco pra ir pro cronômetro. E faria foco, né? Não tem então, se a Afro ficou parada aí, e talvez ele consiga atirar ainda, range 3, e ainda marca mais 2 pontinhos, ó. Mais 2 pontos. Pô, 2 pontinhos ajuda pra caramba. Já vai pra 6, cara. São 4 pontos de vantagem só de objetivo. Ele virou o arco, ó. Virou o arco já, mano. Isso aí. Vamos ver o que essas outras vão fazer. Aí entrou, vai continuar pontuando e ainda tem arco. E puta. Não, aí entrou bem, cara. Porque a manobra manobrou bem o Jaime. Depois eu vou fazer manobra hard, tranquila, no próximo turno. Será que o Jaime foi motorista de ônibus lá em Piracicaba? Tô achando aí que ele tem um dom, pelo menos. Agora o Gambutiki tem que correr, hein? Senão vai apanhar. Mira? Deve mirar o vermelhinho, hein? É, mira, ele tá com 3 calculantes. Esse combi aí, nossa, não faria muito isso, hein? Eu acho que fica perigoso, hein? Mas se bem que ele tá com a proteção aí do asteroide. E ó, piloto, hein, de novo, hein? Vamos ver esse aqui, ó. Ó. Olhando de cima, ó. Milimetricamente. Cadê o VP Ace que tá no chat? O Jaime não vai ganhar esse. É, esse aí não quer ser aluno do Chavarsky, não quer diplomar. Não, não ganhou diploma. Ó, fez o K. Fez um K. K quanto? Esse é 2 bank. É, o Radamont cantou esse 2 bank mesmo. Isso aí. Por 2 pixels. É uma palhaçada. O Efraim falou que daqui a pouco vai ver o final do jogo. O Efraim tem que entrar logo. Esse jogo vai acabar rápido. Falou lá no grupo da Liga da Orla. 8ª rodada. Vão ter quantas rodadas nesse campeonato? 20. São 21. Vai acabar no Natal, né? Não. Tá quase na metade já. Oh, brincadeira, né? O ano tem 52 semanas, né? Então dá pra ir tranquilo. E aí, eu falei, essa nave vai ser a vítima. Eu tinha corrido um pouquinho mais com ela. Apesar que ele tá com essa proteção legal aí do obstáculo. Que não vai trigar aí para amarelo, né? Amarelo vai passar desobstruído. Se tá bem anguladinho. Ih,
vamos pôr. Vamos pôr, mas pode fazer foco. É o Dr. Afra aí, vai pegar RNG2 nesse... nesse Marek. Pode fazer ele cair agora. 500 calculate. E mira. Ó, ataque no Buzai, tá? Esse tem ataque no Buzai. Ele tá, vai trigar. Vai trigar o Cana. Assim, nada disso. Você vai atacar com nada menos. Heavy Laser Cannon. Três dados. Vamos tirar aqui o zoom. Agora aqui tem a rolagem. Heavy Laser Cannon ainda tem um Juke. Juke. E o foco. Juke é bom, né? Pra essa nave, né? É, não foi uma rolada boa. Você será que prefere uma rolada boa? Olha aqui, ó. Ele tem mira aqui? Você que viu. Caraca, pra ver ele, eu acho que não. Ele vai gastar o foco? Não, ele acho que gastou força, não? Ah, gastar força, tem gastar as duas forças aí, tem ah, não. Força. Já me roubou, tava com o trem, rolou três dados, aí ele vai rerolar. Ué, não rerolou não? Entendi, não. Reinforce, tomou nada. Hum? Não, tomou um. Ah, é, tomou um porque tem que passar um, né? Então, meio. Meio, essa nave vale 7. Aí, trigou a habilidade de quem? Do Hexler. Vai expor uma carta. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Suspense. É, quero essa! É, essa é ruim. Ô, Grego, se já tiver a data da próxima etapa da Liga Paulista, manda aí no chat, por favor. É, porque tá apanhando pra caramba. Apanha pra caramba, mas ele tá conseguindo fugir bem, cara. Eu acho que já fez certo que o Caio tá falando. É, dia 5 do 3 em Campinas, tem pancadaria. 5 do 3, já já, cara. Mês de maio começa amanhã. Ó, hit foco. Quem bateu em quem que eu não vi? Evadiu. Ah, deixa eu botar um hit ali. E tinha tirado o que aqui? O Demandiente, né? Tem que botar todos esses pontos. Demandiente no Husk. Quem tô rodando agora que eu não vi? Ninguém? Ninguém. Não, não passou nada aqui agora, de novo. Passou nada, eu tava e agora foi destruído. Está no usado, foi destruído. Está obstruído não, né? Aqui no chat está falando que está obstruído, range 2 no Bullseye. Não está aquela múltipla, não sei o quê, não? Vem aqui. Múltipla escolha lá. Ele gastou foco, tomou
Ah, o múltiplo, é. Múltiplo, então ele ganhou, tomou um só no Gambit, que tomou um. Obrigado, Toyama. Eu acho que só um shield. Tá safe, tá safe. Ficou pesado aí. Que ele tá fazendo? Só um hit. Tirou um pra crítico. Quem tá atacando? Juno. Defendeu também. Todo mundo no Gamut. Três dadinhos porque ele tá com mira. Range 2 obstruído, é isso? É. Tem reroll, né? Se quiser. O que, que ele usou? Ele usou. Quem tá com o Marek, né? Ele usou Cluster. Cluster é bom agora. Ele gasta pra poder atacar outro alvo. Pra tocar o Afra. Vai atacar doutor agora. É, só não ganha o bônus, né? Olha aqui. O que que tá fazendo aqui? Alisoneou a carta. Acho que eles estão com ping alto, pelo visto. Ó, ele tá clicando aqui no Fire Control System. É, deu bom. Deu bom. Rolem. Pessoal quer sangue aqui no chat. Ih, agora passou bastante. Um escudo e um crítico. Meio também, ou não? Meio, né? Meio. Qual foi o crítico aí? Vai escolher, né? Tá sacanagem de novo. Que eu quero? Que eu quero? Console Fire é triste, né? Você se mata com ele. Agora vai o segundo tiro do cluster. Umzinho de defesa. Passou tudo. Passou tudo. Tudo é um. Tudo é um. Tudo é um. No Dr. Afro. Primeiro acho que o time perde. Agora começa a vez do Jaime revidar o carinho. Vai comer. O que? É, mas não, ele foi no Hall Runner. Vai no Hall Runner. Eu pensei que ele ia atirar no Marek. No outro ia ser 2 contra 4. É, o ataque de trás é fraquinho. Aí, ó, deu nada, vai gastar força? Acho que nem vale a pena. Gastou. Ele gastou 2 forças, então gastou 2. Então o Han ainda tinha foco. Eu acho que não deveria ter gastado não, tá? É, agora vai ser um 2 contra 3 aí. Sem modificação. Vamos lá, galera. Ah, ele fez. Não, ele fez certo. Porque ele forçou ele gastar o foco.
Vou só gastar. É, não, ele fez certo mesmo. Tem razão. Dois. Vamos ver aqui. O que a galera do chat tá falando? Tchan, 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 tchan. Você passou dois. Sorri, vocês estão na minha live da Twitch. Oh, que legal. Do mesmo modo tá aí junto. Tá, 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 tá. Começou a chuva aí. Não vou falar o quê. Vamos ver aqui agora. Nossa senhora, só mão boa. O Jaime está com mãos de Tarcísio, hein, Tarcísio? Ixi. E agora? Caiu. Primeira nave caindo, ó. Morek. Foi embora. O Eric, ele colocou ponto para ele? Não, né? Ah, não, ele botou 3 pontos lá assim, agora assim. Dá pra ver aquela nave que tá em cima. Então 7-3, galera. 7-3. É. Passou um então. Foi no Juno. Ou no Juno. Vamos tirar aqui o escudo. E o que é agora que clicou? Ele tinha um estresse. O que tem? Estresse. Vai ter algum revô aí? Não entendi. E clicou no BT1. Ah, ele usa um crítico. Tá, mas não importa. Tá no escudo, né? É Gambut, né? Gambut. Vai manter os tokens? Alguma coisa do tipo? O que ele vai fazer? Ah, tá mantendo o foco. Ele não atacou, né? Ah, não. Não atacou, não. Isso é o... É o crítico dele. Cadê a carta? O Console Fire. E agora ele manteve. É, agora aqui, ó. Essa Rook aqui tá com aquele crítico que não dá pra virar. Hard. Então os vira dele é branco, vai ficar vermelho. Sendo que ele ainda tem um estranzinho ali. Ele não tomou um ataque do Hexler, mas acho que ele ganhou um stream para rerolar, né? Pra alterar. Isso, ele ganhou um outro stream para rerolar. É. Pra alterar, na verdade, né? Rerolar não, né? Pra alterar, né? Alterar o resultado do Blake. Será que o Jaime vai ficar com a afro parada aí agora? Cara. Ele pode de novo fazer aquela habilidade, né? Do Overtunity. E. É, o Gamut tem que correr agora, porque ele tá estressado. O Gamut às vezes era melhor ir até pra cima das naves dele. Pra tentar um bump ali. É melhor. Não sei. Esse negócio é muito cai agora. Faz dois com o Kenan, vira o arco. Pra poder pegar a Hall Runner. Pra não morrer.
Ó, Galmuth rolou com o Safari, rolou. Eu ficaria rolou, com o Galmuth com a Alpha parada. Galmuth tá com os testes no fazer, o Alpha não tirou os calculetes. Tirou, agora tá tirado. E aí, 9 pontos pro Jaime. Muito pesado essas naves frágeis, né? Contra essas duas bases grandes, fica bem pesado, cara. E o que eu falo, são bases grandes, cara, que tem arco legal, cara. É tijolão. Mas, porra, arco 180 é bruto. Né? E com um monte de loadout interessante, fica bom demais. E o Luke aí, ele se fala. O Luke ainda tem 5 de vida. Tem um montão. Dependendo, seria bom do Luke até virar, sabia? O que você acha? Agora fazer uma manobra 180 aí, virar 180. Podia ser bom, hein? Se ele vira 180, ele defende com dado a menos, ele tá com strain, né? É, defende com nada, mas ele só vai tomar ataque do Hexler. Não. É. Não? E a Juno pode fazer uma manobra fechada aqui e ainda pega ele. Não, é porque a Uruk também, se fizer 3 fechadas, ele vai ficar com estresse. Porque agora ficou vermelho por causa do crítico. 2 fechados lá. Acho que é melhor ele voltar. Então, a iniciativa do Eric. Vamos ver agora. É, a gente falou brincando que eu joguei até poucos turnos, mas tá começando a se alongar. Falta ainda 30 minutinhos de jogo. Aí, ó. Aqui que tá tendo uma discussão. Tá tendo uma discussão aqui no chat. Tá tendo briga? Não quero mais. Pô. Não, é, não, ele fez isso aí, velho. Não tomou nada do Overtunage. Triga o Overtunage toda vez. Recupera a carga. Triga. Fazer impulso. Pulso foco. Eu corri um pouco mais. Lembrando, galera, que nós estamos fazendo sorteios porque as taxas do correio estão pela hora da morte. Deus me livre. Eu sorteio carta no TTS. Olha aí. Tá demais, cara. A gente queria fazer sorteio, mas tá impossível. Aqui eu falava que era a carta mais barata, cara. É pacto. Eu falei, mas é papel. Não, isso é considerado não sei o quê. Não dá, não. Infelizmente. E, ó, Jaime tá me escutando, hein? Até que enfim, Jaime. Vai virar. A questão é saber se ele vai virar 180. Jaime vai virar. Ou... se transforma, Jaimão. 180 ou 90? O que você acha? Não ficaria ruim também, não, né? Acho que tem que ser 180, cara, porque se ele virar... 90 ele pega se ele virar 90, ele toma tiro e acho que não pega ninguém. Não, 90 ele vai pegar essa TIE Fighter aí, ó.
E aí? Indecisão. É, 90 é verdade. 90 ele ficaria na frente do, ou do obstáculo. Eu também preferiria 180. Ah, olha aí. Muito bom, muito bom. Tá pensando. Ele usou o contrabando cibernético. Não quer ficar estressado. Mas vai defender com zero dados, né? Contrabando cibernético com reinforce. Aí é garantido passar um a menos. Ainda vai tomar ataque de heavy laser cannon? Olha, andou pouco com o gamute. E aí? É isso mesmo, o Chavasco, Daniel Chavasco, não sei quem é. Aí é complicado, correr daqui é sacana, cara. DF deu relief, ele ia cobrar Sedex, preciso de Sedex pra mim. Pegar mira. Mira pra pensar no próximo turno. Foco? Será que ele acha que vai tomar tiro? Ih, o Rex já foi todo mundo no Afra. Já meio aquela, né? Mas eu acho que eu continuaria. Cisio. Diga aí. Acabou de chegar um suco de jenipapo aqui. Vou tomar. O suporte técnico acabou de colocar na mesa aqui um suco de jenipapo. É, rapaz. Olha aí quem tá comentando agora. É, mas agora quem ficou quase sem tiro foi ele também. Ó, controle do objetivo do Chame tá de parabéns. Vou pagar uma cerveja para ele na próxima vez que a gente se encontrar. É, mas quem mora no Distrito Federal, cara, é só o Wagner. Eu moro aqui no Espírito Santo. Onde eu já morei. Já morou. É mais fácil falar onde ele não morou. Pois é. Quem tá atacando agora? Quatro da Dietz. O Rex vai estar atacando com o Heavy Laser Cannon aí, não? Não é, vejo. Deus, tu... Estou por quê? Ele gastou um calculate para poder vir um. Tá, então. Tomou dois. Limpou. Trafra. Quem chegou no chat foi Marcos Efraim. Palhaçada. Agora podem pegar aí o palhaçada. Começou a palhaçada. E Efraim torcendo nitidamente pro Jaime, que puxa saco. Não precisa nem falar, que eu já sei. Wagner Toyama gritou aqui. Juke! Cadê? Juke! Qual foi a primeira carta de crítico? Ih, acho que era full leak, né? Disable Power Regulator. 3 de dano aqui, ó. Disable.
Meio. Subiu aqui quantos pontinhos? 6 pontos. Seja novo. O jogo já mudou, hein, gente? Já mudou, hein? É que o cara tava falando lá. Não pegou. Quem não pegou. Mas no Raul Runner agora. Raul Runner tá como? Tá intacto, né? E aí, dependendo desse ataque, aí vai continuar desse jeito. Ah, não, ele tem mira. Ah, não, a mira é do cu. Ele vai ganhar outro strike. Vou dar uma modificada aí. Ele não pode ganhar outro stream, porque já tem stream. Não sei. É, agora ficou o Catino rolando. O jogo nesse momento voltou a equilibrar e nesse momento aí o Eric entendeu que não dá pra ficar fora do meio. Senão ele ia tomar mais 2 pontos. Aí agora vai todo mundo ganhar 1 pontinho. Deve ficar 10 a 7 agora. O que que é? O que que é? O que que é? Crítico. Ai, tem que rolar o... O Soulfire, que ele esqueceu. Não tomou? Tá com sorte. Tá na treta de mina com puxão de cabelo. How Honey, 4 dados. Ah. Terríveis. A sorte acabou. Vamos ver. Tem mina ainda. Vamos ver se a sorte acabou mesmo. Vamos ver. Tem 2 calculetes ainda também. Nada na lasca. Acabou não, gente. Era sorte. Só pra falar que a estatística ficou ruim. Olha, tomou, hein? Morreu? Não, ele vai gastar o foco, né? Ah, não, ele vai morrer, cara. Vai morrer, porque ele foi no 4. Ó, o Rani vai morrer. Caraca, que pancada. Alguém avisa a família do Runner, por favor. Ele ganhou o Io. Dr. Afra, por causa do crítico, mas não vai fazer diferença por enquanto. Pausar o tempo. Pausar. Vê se ele escreve alguma coisa no chat aí, vamos ver. Estão fabulando aqui. Aí falou, Jaimão macetou, empenou o chassi da Hall. Então, esse aí o pessoal tá roubando, cara. Roubando ao vivo. A gente deixa o pau quebrar mesmo. Tempo visível, não tem nada de aleatório. O que que ele fez, cara? Ela morreu, porque ela gastou, ela tomou 3, ela já tinha tomado 1. Tinha não. Eu entendi que ela tomou 2 só agora. Eu não sei. Ela defendeu 1 e tomou 4, não foi? Cara, ela tomou só 2. Eu não sei. Ela tomou só 2. Eu não sei por quê. Sinceramente, não entendi. Ponto perguntar. Ó, Raul já tinha tomado 1 de dano. Então, você também falou, né? Pra eles voltarem o tempo aqui. Ah.
Antes do ataque da Afra. Porra, agora não lembro, sinceramente. Então tá 12 a 7. Todo mundo tinha pegado ponto agora, né? Agora o jogo embaçou aqui. Fácil tá pra ir pro Júnior agora. Fazer uma manobra hard, entrar aí tranquilo. Até para o Rook aqui. O Rook aqui tá fácil também. A manobra 1 bank aqui fica muito bem posicionada. Até 2 hard. Mas eu acho que ele tem que fazer bank para tirar esse trem, né? Ah, ele usando Electronic Baffle. Puxou mais um dano na Dr. Afra. Então. Estão roubando, ó. Estão roubando o Jaimão na Tora. Será, gente? Põe de pergunta. Será que é a hora de ficar parado com a doutora Afro? Cara, ela já ganhou um heal, né? No outro turno ela vai ganhar mais um, mas... Pode ser que até o fim da partida ela ache um asteroide. Ah, mas ela pode... O heal agora pode fazer uma nova bank, né? Ajuda muito essa questão, né? A questão é... Se ele ficar parado, ele vai tomar da amarela... Mas provavelmente as outras naves não vão bater. Vão tacar bombada. Eu acho que com esse cano ele tem que fazer um bank pra lá. Pra esquerda. E virar o arco para trás. Certo? Alterou pra cá lá, não. Ué, não tá alterando lá. Doideira. Bagunça. Eu não falo assim, foda-se, vai ser isso aí. Ah, fez um bank, vai mudar. Fazer foco atrás. Ou não. Vou deixar pro lado para ligar só o combinho. Mira? Mira vira? Tem mira vira isso aí? Tem mira e vira o arco. E estresse. Faz a mira primeiro e depois vira o arco. Eu tô só estresse. Essa nave agora ela pode fechar a asa, hein? É, essa. O cano aqui só não tem estresse, né? Então, o Leandro, o Leandro tá falando pra gente corrigir essa Halhane morta, cara. Complicado. Se vocês puderem, cara, volta o vídeo aí, se der pra voltar. E confere isso aí mesmo. Eu não sei o que houve ali. A gente acaba tendo... Ainda mais eu que fico transmitindo que eu volto. Que eu não consigo acompanhar 100%.
Vou para a tela, mudo ponto, aí volto nessa tela. Ó, Gamut, tem uma corridinha. Gamut também tá meio capenga, né? Tá com o Console Fire novamente, né? Não consigo tirar ainda. Porque aqui no chat fala que ele, quando atacou, que ele botou Dr. Arno, modificou um foco para hit. E depois modificou dois para hit. Foi isso que ele usou o Calculate, né? Nossa, tô uma range 1. Essa aí vai moer. Ela faz foco. E aí? É, só que a doutora Afro pode morrer também, né? Que ela já tá com 4, né? E ela vai tomar um tiro de HLC aí na cara. Você que vai fazer dois frente agora? Depois que ele tomar aquele... Não, ela ficaria por um de vida. Ué? Zorofa ficaria por... um de vida aí. Ele voltou a manobra. Ih, não entendi não, hein? Ele voltou a manobra, moveu outra nave primeiro. Vamos pôr na amiga, vai tomar um dano pra morrer agora. É. Resolvido. Resolvido, né? Resolvido. Se era pra morrer ou não, morreu agora. Agora eu não entendi porque eles voltaram. É ver que trocou a ordem e o Jaime deixou voltar. Provavelmente. E era melhor ter ficado aquela ordem anterior, não essa. Acho que foi besteira, hein? Mais 4 pontos pro Jaime, mais 2 pontos. Depois a gente tem que conferir no vídeo, galera. Daqui algumas horas eu posto já ele... Mas não, amanhã, de manhã, eu posto já ele no YouTube. Na verdade, já ele já marcou os pontos da Roadrunner? Os outros 2 pontos? É, acho que já. Acho que tá 14 agora, acho que sim. Vamos ver. Marek só fez a manobrinha. Tô pensando na ação. Marek já tem mira. Tô pensando o quê? Nada, né? Não é que não, Júnior, né? É que morreu. É que você vai meter um HLC agora aí no, no Gamut? Pode sim. É, pode dar bom. Não. Nossa, foi. Tá muito ruim esse dado. É o Tarcísio reverso. É, acabou a sorte, que eu falei, acabou a sorte. E agora não é alarme falso, é verdade. Defendeu. Podia cair essa nave agora, hein? O jogo dá uma equilibrada de novo. Cobolo caiu. Temos assuntos já para quando o jogo acabar. Perguntar o que, que houve com a Hallhunter. Range 2. Agora que ele colou, vai ser difícil sair. Umzinho só. Ataque fraco. Mas daqui a pouco pode meiar também essa nave, tá? Se focar nela, o turno agora é meia. E vale bastante pra... Nossa. Gastou a mira e não deu nada. Umzinho. Um crítico. Uhum. Meiou? Repetiu o crítico que ele já tem. Putz, cara, aqui ó. Essa nave tem
12 de vida. Então, já tomou 3, 4, 5, 6, 7. E eu também, tá? E aí o jogo começa a ficar... Ficar mais tenso. Ele tem quantos de vida agora? 5, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 4, né? Tá com o Hexler. Eita, bom. Gastou? Não gastou o Everde. Eu também gastei o Everde, tá? Ó. E aí... Ó, o verde agora. Agora eu gostei do verde. Não tomou. O que, que ele quer fazer com esse verde? Não gastou o verde, não. Já é o coisa? Ele tem o tiro range 1, né? Ah. E aí? Quatro dados. Tá forte, mas não tem mod, né? Não, que não tá estressado. Foi até razoável. Mas a mão de evasão tá muito forte. Aquele dano que entrou não precisava ter tomado, porque morreu com o Evade na mão. E aí? Muito ataque, uma nave só, hein? Agora gastou e veja quando precisou, acabou. Acabou. Tomou mais um escudinho. Tranquilo. Um ponto para cada um. Tem que lembrar, fala lá que o Dr. Afra tá meiado, tá? Fala lá no chat para ele botar o ponto do Afra e do objetivo, né? Você já acabou o turno mesmo. Vamos ver se eles vão votar. Eles vão votar agora. Se eu botar do ponto, hein? Esse é falei 6, né? Então 3 vai a 11. 11 é 15, galera. Então essa nave já está ionizada, né? Já. Cara, do jeito que, se eu fosse já, eu faria um bank para a direita. E ficaria bombado no Hexler. Não passa. É, um bank não vai passar. Ela vai ter arco, mas não passa. É só para acertar, na verdade. Entendeu? Porque pode ser um... Ter um bom arco depois. Principalmente para esse Hexler.
Iniciativa ia ficar com... Isso aqui bugou, você viu, né? Acho que a gente já tá no turno 6. Aquele marcador bugou. Como a iniciativa não importa nada agora. Ele fez o overturned. Mas o que é? Um break. Aí ele garante arco. Você pode morrer sem atirar. É. Andou praticamente nada, moveu ali, nem angulou praticamente nada. Vamos ver. Ó. Agora tá bem posicionado. Vou continuar pontuando muito. E ainda vai meter um arco bom pra galera. Vamos ver aqui agora o que está rolando. Isso aqui andou já. Tinha feito um bank. Ação de reparar a carta, é isso? Reparou nada, fez foco. Fez foco. Andou um pouquinho. Vai fazer mira para virar o arco? De novo? Uhum. E aí? Carcar nessa nave. Será que ela cai agora? 1, 2, 3, 4, 5. Acho difícil, né? Porque tem ainda 4. Mas é possível. Se bem que é difícil, não. Tem essa nave aqui pra bater. É bem fácil, pelo contrário. Bem fácil. Aí... Você falou lá da pontuação, eles não mudaram, não? Do Afra? Eu mandei aqui num... Isso é foda, hein? Cara, ataca o Afra aí, que é melhor. Agora é hora de atacar o Afra. Ah, ele tá pegando. Vai rolar um dado a menos. Cananjaros. Aí já acaba sendo mais vantagem para eles ao HLC no... na Rook. Eu acho que ele quer colar. Ah, mas ainda atacava o outro, tá? É. Porque a Rook falta quanto? Vamos lá. A Rook falta... A Rook falta 5, cara. O outro falta 4. Um de defesa. É. Eu atacava no... Essa grandona aí. Nossa! Tocou bem. É tudo hit, né? Que é o HLC. Nossa, rolou mal, hein? Despenou ela. Ó, ela tem esse aqui do asteroide, ela tem da dificuldade. Só acho que é tudo hit. 3 hits. Cara, o jogo tá virando, tá? No Rusk.
ainda vai entregar a habilidade sacana. Cara, direct hit. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. É, rapaz. E ela vale mais, né? O Luke vale mais. Por um, só que ela não cai mais, porque o... a Juno não tem arco pra atacar ela. Tá vendo? Eu atacaria a outra. Se ele conseguir, ele tá com mira, ele vai atacar o Marek, vai atacar a Ringe 1 em mira, cara. Aqui que ele pegou. Notórios. Entendeu? Ficou bom pro ataque Ringe 1 do Gamut. Gastar mira. Ah, gente, você viu aqui? O corre mais. O pessoal do VPace falou que, tipo assim, você declarou o atacante, aí o Cana Jarro vai falar, não, você vai rolar a menos. Ele não pode mudar o alvo, já declarou. Entendeu? Tá muito jogo de compadre isso aí. Tá. Já me vai meiar essa Hexler. Vamos ver. Vê aí, pode ser, hein? Ela tem muita vida. Não, já me joguei o jogo. O que eu vi que eu não vi agora? Eu tava lendo o chat. Falta 20 segundos e não consegue mais virar, já atacou com as duas naves e ainda vai ter chance do Jaime derrubar uma nave ainda. É, o negócio é que essa pontuação tá toda errada. Não dá pra saber. Vai ficar 15 a 11. Não, vai ficar 16 a 12, então, no caso. Vai ter objetivo ainda. É. Acabou o tempo. É, mas tinha que ter atacado esse Dr. Afra mesmo. Ou ele calculou que não ia ganhar se matasse, não sei. Não ia matar também o outro. Ó, será que vai meia agora? Difícil, né, cara? Difícil. Não vai. Mas se dependesse do Jaime, do Eric. Do... Então, tomou mais um escudinho, vamos botar lá. Vamos ver os comentários, que eu tô curioso nos comentários, tá? Vamos logo. Vamos pra lá? Ou ainda falta ataque? Falta ataque ainda. Falta ataque. E vai tentando, tá tentando. Pode meiar o Rex, né? Falta um. O Rex falta um, né? Falta um pra meia, né? Só. Vou ir na Hulk aqui, na Hulk tem mira, né? Dois. Não, não deu. Chance pra caramba, não. Não pega ali, né? O Afra já bateu. O Afra bateu? Bateu. Ah, tem que rolar o Castle Fires, né? Pode morrer, né? Morrer não, vai tomar só uma. Não vai fazer diferença. Não. Vamos lá, vamos lá. Vamos pra sala. Cadê? Cadê o Discord? Pra sala lá. Mesa 1. Três pontos de objetivo, mais meia Rook, mais meia Afra, mais três e mais um aqui. Você fez 10 pontos, não foi? Acho que você esqueceu de marcar um. Vocês esqueceram de marcar a Dr. Afra meiada, né?
Não, não, a gente marcou. A gente marcou. O que faltou marcar meiado foi o Gamut. Tava faltando um ponto para ele. Então foi isso. Então, será que foi? Que é metade do Druk, que vale o quê? Vale 3? Metade da Druk, 3 pontos. Metade da Afra, 3 pontos. Metade do Gamut, 1 ponto. Daí são 7. E aí, no primeiro round não teve ponto de objetivo. No segundo e no terceiro ele não marcou. Só você. E aí, no quarto, quinto e sexto, ele marcou um ponto. Que deu problema aqui no dado, né? A gente viu. Deu problema no... ele parou de registrar os dados. E eu fiz dois... De objetivo eu fiz 2, 4, 5, 6, 7. Mais o Howl Runner, que é 4 pontos. E mais o Marek, que é 5. 7 com 9, 16. É isso aí mesmo. Show. Uma dúvida aqui, o pessoal quer saber. O Howl Runner. O pessoal acha que ele tinha tomado um dano antes dele tomar aqueles 2. E eu não reparei. Procede? Tinha algum outro dano aí que tomou? A galera falou aqui no chat que ele tinha tomado um dano. Cara, eu não sei. Eu não me lembro, tá? Pode ser, mas de todo jeito ele bampou sozinho e morreu, tomou um de dano lá e tudo bem. Eu acho que ele nem teve um ataque extra, né? Porque foi no turno seguinte que ele tomou a porrada da Afra. E aí ele foi movimentar, morreu do mesmo jeito, então não influenciou. Não influenciou. E explica aquele ataque lá do Hexler, que ele ia atacar a Dr. Afra e depois aí você usou o Canon, aí ele mudou o alvo pro Rusk. Foi isso? Foi. Mas aí... Não, eu não sei se ele já tinha clicado na Afra. Eu acho que eu abri o arco antes, acho que eu dei bobeada nisso aí. Mas se ele tivesse mirado aquilo, ele bateria com dado menos, sim. É, porque aí o pessoal do VPS falou que você só pode ativar o cano depois de ele escolher o alvo, porque ele não poderia mudar o alvo. Né? Ah, é. Não, eu dei informação para ele que não precisava ter dado. É, sai no prejuízo aí. Entendi. Show de bola. Ô, Wagner, comenta aí, pô. Eu estou emocionado. Seu irmão do Skun ganhou. De 0 cantou de vitória. 4-4, hein? Ó, cantou de 0-4 para 4-4. Ninguém mais pega agora. Ninguém se jogou durante um tempo com a A, com a YV. Como é que foi essa parada aí? Você estava jogando bastante com ela, né? Eu tô jogando com ela porque apareceu esse shenaniganzinho do Jabba com o Opportunity. É muito, muito bom na Afra isso daí. É bom demais. E eu testei ela ontem, gostei. Então tô testando ela de novo aí. Tô achando bem interessante, cara. Skun roubado! É legal. esse combinho é meio roubado, cara. Combinho é meio roubado. Só que o Jabba é 11 pontos, né? Então... A explicação do Howl Runner que o pessoal tá perguntando no chat que ninguém lembra. Aí, ó, o pessoal do VPS falando, faz um Jabba aí pra gente, ó. Vamos fazer um Jabba aí, então. Amanhã tem o quê? Dois dedos aí. Dois dedos de quê? Dois dedos de Jabba de Rosa. Dois dedos de prosa. 20-20. Né? E aí vai falar do Campeonato Mundial, né? Vai falar do Daniel Vader, vai falar aí do 8-6. Vai falar de bastante coisa, né? É, ué. Vai ter data do Nacional já também amanhã? Quero saber. Bora. Já tem a data do Nacional ou do Mundial? Olha que sacanagem, o Efraim falando, cara, primeira vez que vejo o Jaimão vencer uma partida. Espera cruzar comigo na liga que você vai ver a segunda, então. Ah, mas tem que vou saber... devolver a derrota que eu sofri em Minas pra ele. Sacanagem. Você perdeu do Efraim lá em Minas? Aquele torneio que a gente foi jogar em Minas, o Efraim ganhou de mim.
Me ganhou também aquele safado. Não sei como, mas ganhou. Eu tava 3-0 e me tirou, safadão também. Que palhaçada, Jaime. Mas o Efraim fez palhaçada com você? Bota fé. Fez, cara. Aquele grivo ficou vivo. É. Perdi por causa daquilo. Remorso até mancada. Hoje. Mancada. Tá certo. Mas foi um bom jogo, que... Eric. Mas comenta aí, Eric. Tá calado, tá mudo. Pô, você nem ia falar que até revira a volta. Tem que perguntar pro Sabino já. Cadê aquele áudio lá? Perguntar se eu posso voltar pra ele. Olha aí. Bacana. O Wagner então falou que não tem data. Como assim, Wagner? Eu quero comprar passagem. Falei pro Sabino aqui, se tivesse data, eu comprar passagem agora mesmo. Empresário é isso. Aí, ó, falaram que fizeram palhaçada com o Eric. Isso aí, gente. Bom jogo. Agora até a rodada 9 de vocês. Valeu, meu cara. Sim, um abraço aí, obrigado pela. Falei que eu ia destroçar essas imperialzinhas bunda mole. Falei. Ó, cumpriu a palavra. Aqui é escuma, mano. Aqui é escuma. Desse não é nada. Império é a segunda facção mais legal que existe. O problema é que escuma é muito mais legal do que Império. Não é. Apesar de eu ter navinhas de Império, eu nunca botei na mesa. Valeu, Caio. Valeu. Toyama. Valeu, Eric. Valeu, todo mundo. E valeu. Principalmente aí o Wagner. Valeu, pessoal, por ter valeu, gente, ajudado o nosso canal aí. Um abraço para vocês. E fui. Fui também. Até mais. Tchau. Boa noite, valeu. Fechando aí a transmissão, galera.